subi mais ninguém não, bichão. Aqui é Juazeiro do Norte do Ceará, pessoal. Olha aí, ó. Juazeiro tá com o capitão Bolsonaro, menino. Ó. Vai vendo, ó. Vai vendo, Brasil.
vídeo aí, compartilhando. Você que ainda não nos segue também no Facebook, vai lá na página do Tiago Sampaio Ladeiro no Facebook e siga a nossa página lá, pessoal. Carreata do presidente Bolsonaro aqui em Juazeiro do Norte, no Ceará, hoje dia 7 de setembro de 2022. Tamo juntos e misturados. O sinal fechou aqui agora, tá engarrafado. Agora abriu novamente, lá vai. Bolsonaro no primeiro turno, menino, aqui, ó. Não tô entendendo, pra votar Bolsonaro, minha mão já tá tremendo. E é Ceará, pessoal, sul do Ceará, Juazeiro do Norte. Estamos aqui transmitindo pra vocês aqui, direto de Juazeiro do Norte. Motociata, carreata, em apoio ao presidente Jair Messias Bolsonaro. Rapaz, vem carro longe ainda, viu? Subi aqui, pessoal. Deixa o like no vídeo aí, tem um comentário, compartilha nas suas redes sociais aí. Deixe o seu like no vídeo e inscreva-se no canal, pessoal. Olha lá em cima, ó. Olha o tanto de carro ainda que tem lá em cima, ó. Lotado. Thank you.
Compartilha, pessoal. Manda aí nos grupos aí que vocês fazem parte. Direto de Juazeiro do Norte, do Ceará. Tem carro abandonado. Sinal atrapalha aí. Olha aí, pessoal, ó. Isso aqui, pessoal, tá desse jeito no interior do Ceará. Imagina no resto do Brasil, viu? Aqui é Nordeste, ó. Olha aí a quantidade de pessoas hoje em apoio ao presidente Bolsonaro aqui, direto de Juazeiro do Norte. Rapaz, faz tempo que passa carro aqui, viu? Carreata aqui em Juazeiro do Norte do Ceará. Thank you.
Juazeiro do Norte do Ceará. Olha aí a quantidade de carros aí, ó. O homem tá disparado, menino. Vai ganhar de novo. O homem disparou. Olha aí, ó. Ó. Tamo junto. Passar a noite todinha aqui não, não acaba não, não passa não. Eu tô com minhas pernas cansadas já. Vou subir aqui. Quando meu carro tá ali em cima. Não para de passar carro não, ó. As pernas mortas já. Vou finalizar o vídeo aqui, pessoal. Compartilha aí, deixa o like e inscreva-se no canal, tá bom? Nós estamos juntos e misturados. Até o próximo vídeo, pessoal. Cansei já. As pernas doendo.